Galera, o mundo da música é o nosso marketplace de instrumentos musicais na internet. São mais de 8 mil produtos originais, de mais de 20 revendedores oficiais. Ou seja, pensou em instrumentos musicais? Cara, vai no mundo da música. Tem link na descrição desse vídeo. Véi, como é que começou o seu interesse pelas teclas? Quando você começou nas teclas? Quando você tem um pai artista, artista plástico, pintor, que curte piano, curte música, né? Isso é legal, cara. E meu pai que deu essa... Chamado Willio Galli, meu pai. Ele que teve... Está falecido, mas é... Você falou que era artista plástico, Bienal, né? De São Paulo. Meu pai fez muita... Estudou com a Tarsila do Amaral, você falou, foi, né? Foi aluno da Tarsila do Amaral. E foi ele que descobriu, numa festinha do Sesc, né? De comerciários e tal. Ele era contador, tá? E no meio dessa festinha, tá as crianças brincando, né? Meu pai não me achava, nem minha mãe. Cadê meu filho? Cadê meu filho? Aí a examinadora falou, olha... Você tá um moreninho? Ele tá, tem um corredor no fundo, tem um piano lá, um piano bright, né? Ele tá lá. Já tava lá, olha. Tava lá, não tocando, né? Tava muito mais legal. É, tocar muito mais, puta, mas, não, mas... Puta de um som legal. E a partir daí, meu pai me colocou pra estudar piano. E esse, essa relação de amor com o instrumento começou na cidade, com 4 anos. Eu fui, meu pai comprou um piano pra mim, acabou ficando uma imposição, não... Você ganhou o piano primeiro que a televisão. Em 1960, a televisão era tudo. Tudo bem. Quantos canais tinha? E cria uma responsabilidade. Tinha quatro canais. Um mas eram 4 canais, cara. Era tudo que a gente tinha, mas tinha. E ele falou, você ganhou o piano primeiro que a TV. Então, quero que você se dedique. Não precisava. Nossa senhora. Você gostava. O dia inteiro tocando. Assim, eu só fui largar o piano, realmente. Largar o piano. Tipo assim, ó. Não quero mais piano. Porque eu tinha uns amigos que tocavam em casa, né? Isso eu devia ter já uns 14 anos. Tocava tudo, cara, assim. Não só os estudos que a professora passava pra mim, mas eu gostava muito de... Meu pai tinha um rádio, Transglobe da Philco, que o Silvio Santos dava, né? Ele é enorme, assim, tinha várias faixas de onda. E tinha um programa que chamava Cashbox Billboard. Passava todos os sucessos. Então, o que eu fazia? Chegava naquela hora, meu pai me permitia. Já estudou? Então, agora você pode fazer o que você quer. Eu sentava, ligava o rádio e começava. 22º lugar! Você curtia, né? Não, eu tocava. Ah, você tocava junto? Eu ia procurando, não, como é que é essa nota? Não, e assim eu adorava, ia uma atrás da outra. Adorava. Que legal, cara. Era maravilhoso. E fui eu e o piano por muito tempo. Até que com 15 anos, 16, não foi mais. Aí eu devia já ter uns 18, 17, Bruno, teclado eletrônico? Chegou assim, tava ensaiando com os amigos, que eles iam em casa. Sim. Aí o cara chegou e falou, pô, piano, né? Mas como é que você... Se a gente for brincar pra tocar em algum lugar, como você vai levar esse negócio? Ah, a gente põe num caminho, ó. Tava nem aí, um moleque. Desafinava tudo. Aí ele falou, toma isso pra você. E ele me mostrou um catálogo da Korg. Já era Korg. Primeiro catálogo. Aquele catálogo, eu li aquilo, cara. Nossa, aquele catálogo ficou comigo até ele acabar, sabe? É mesmo? Sabe aquela carta que o Caminha escreveu lá pra Portugal? Ela tá mantida, né? Esse catálogo apodreceu de tanto que eu mexi, via. E estavam os teclados primeiros, né? Os primeiros. Você lembra quais eram os teclados que furavam esse catálogo? Já tinha M1 já? Tinha o M1, não. Tinha o DW8000. Ah, sim. O Poly 800. Poly 800, sintetizador. Acabei comprando. O primeiro teclado que eu comprei foi um Poly 800. Você comprou de casa, comprou um synth? Comprei um synth. Caramba. A galera às vezes começa por um teclado com piano, com ritmos, não, né? Não, mas na verdade é o seguinte, eu tava vendo assim, pô, o Poly 800 tem 2 osciladores, então eu consigo modular o piano. Eu vou conseguir... São 2 amostras, né? Eu quero a amostra do ataque e a sobra. Cara, eu fiquei 6 meses pra achar um timbre de piano e eu achei. Você montou um piano? Montei um time piano, mas é o seguinte, você só podia usar a mão direita. É para polifonia, obviamente. 4 vozes de polifonia, então dava para fazer. Eu tinha um outro tecladinho, esses tecladinhos home keyboard, que eu fazia a mão esquerda e aquele eu fazia. Então tinha a realidade do piano na mão direita, com aquelas 4 vozes de polifonia, na esquerda eu usava o baixo e tal. E fiz essa programação e eu mandei para a Korg. Essa programação. Tá brincando, cara. Esse era o piano. Mas deu 6 meses, cara. Eu mexia, ia no harmônico ali, descia oitava, mexia no filtro, salvava. Ah, ele tinha... Trabalho de artesão mesmo. Ele você tinha 16 um bancos de programação. Eu acabei com todos aqueles bancos, salvando as piano aqui, pra não perder aqui, né? Salvei aqui, não vou salvar aqui agora. Tá backup, melhor. Backup. Tá, o backup eu ia pulando, né? E usei. Usava muito, guardava os timbres no... Você já começou de cara com o synth, 2 osciladores, já entendeu? De síntese, pô. Foi. Não tem escola melhor, né? Não, é o que você falou. A hora que eu peguei,
Comprei esse teclado. Eu morava com os meus pais num sótão, assim, no teto da casa tinha um sótão e um quarto lá em cima. Não. Cara, minha mãe só levava comida, assim. Pô, então nós estamos aqui, viu? A galera que conhece o nosso canal já conhece a X5 Music, uma loja de instrumentos musicais que tem presença tanto online quanto offline. São duas lojas na Grande São Paulo, mais de 17 anos de história, especializada em teclados além de outros instrumentos e que é da nossa máxima confiança. Pensou em instrumento musical? Pensou X5 Music. Link na descrição do vídeo.